Olá, pessoal. Olá. Pessoal, hoje nós vamos abrir 42 caixas da Avon. Aqui é a campanha 5 e aqui é somente produtos de promoção pegado da internet, essas promoções aqui. By your smile, you hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Então aqui ó, é o refil de encanto irresistível. Eu vou falar a validade. A validade é 9/23, que é o hidratante completo, encanto, ameixa e avelã. A validade 7/23. Pomada modeladora, essa aqui é a Exclusive Reserve. A validade 10/23. Catálogo. Já tinha visto isso daqui, depois eu vou fazer um vídeo comentando isso aqui, ó, dos lançamentos de desodorante. Amanhã eu solto esse vídeo do lançamento de desodorante. Revista, moda e casa. Hidratante fascinante, validade 8/23. Esse hidratante fascinante, ele é um combo. Aí depois eu vou falar quais os produtos que estão no combo dele. Mais pomada modeladora, é validade 10/23. Mais hidratante, fascinante. Que é creme para as mãos, amora e champanhe. Aqui também é um combo. Esse combo, ele vem com 49 hidratantes. Hidratante, Pink Bouquet e Amber. Também é um kit com 49 cremes de mão. Creme de mão, flor da pele, flor de jade. Esse daqui é o combo que vem com o hidratante. São as quatro peças. Então, já chama aqui agora o creme de mão. Então, a segunda peça aqui. Terceira peça do kit é o spray, a validade dele 7/23. E aqui o hidratante, ameixa e avelã completo, e mais creme de mão, encanto, e sabonete do Toy Story. Aí a quarta peça do kit é o óleo. Validade do óleo 8/23. Então vem o óleo, o hidratante, o creme de mão e o splash. Também mais óleos. Que é o creme de mão, irresistível. E
Hidratante irresistível de 400 ml, validade 9/23. Mais splash do fascinante. Creme de mão irresistível. Aqui tem mais óleo e splash do fascinante. Hidratante, fascinante. Tudo com a data boa, 8/23. Mais hidratante da Encanto, ameixa e avelã. Creme de mão, sedução. Hidratante corporal, irresistível. Mais hidratante, fascinante. Creme de mão, sedução. Creme de mão, irresistível. Mais creme de mão, sedução. Creme de mão, sedução. Creme de mão, sedução. Aqui é o hidratante, flor da pele, pera e magnólia. Então, esse aqui é um combo com dois hidratantes, a validade 8/23. Esse daqui eu peguei pouquinho, porque esse sai bem pouco. Creme de mão, sedução. Creme de mão, encanto irresistível. Mais creme de mão, irresistível. Creme de mão novamente, irresistível. Spray, é fascinante. Fascinante. Creme de mão, sedução. Mais creme de mão, sedução. Creme de mão irresistível. Creme de mão
fascinante. Hidratante fascinante. Creme de mão, sedução. Refil do Irresistível, validade 9/23. Mais creme de mão, Irresistível. E na última caixa, mais creme de mão, Irresistível. Então é isso aí, gente. Provavelmente aqui é só produto da linha Encanta. Certo, pessoal? Então, beijo para vocês e até o próximo.